Hoje em dia vemos dentro das igrejas uma guerra de poder, que é triste situação. Alguns pastores dizendo ser um amigo, mas no fundo é inimigo de toda a congregação. Não se importa se a ovelha está morrendo, vive sempre nós dizendo, sem temor no coração. Ele só olha para aquelas ovelhas gordas, se alguém tentar roubar, ele vira um leão. Essa aí não, essa aí não, essa ovelha é meu salário, ninguém pode pôr a mão. Deixa ela aí, deixa ela aí, com o dízimo dessa ovelha vou comprar um jet ski. Essa aí não, essa aí não, essa ovelha é meu salário, ninguém pode pôr a mão. Deixa ela aí, deixa ela aí, com o dízimo dessa ovelha vou comprar um jet ski. Ele só chega na igreja atrasado, diz que o carro está quebrado pra fugir da oração. Ovelha magra pede ele uma visita, ele disse que não pode porque tem reunião. Se a ovelha é daquelas bem gordinha, ele trata com carinho e diz que ama de montão. E se alguém vier tirar ela dali, ele fica arrepiado, ligado no jet ski. Essa aí não, essa aí não, essa ovelha é meu salário, ninguém pode pôr a mão. Deixa ela aí, deixa ela aí, com o dízimo dessa ovelha vou comprar um jet ski. Essa aí não, essa aí não, essa ovelha é meu salário, ninguém pode pôr a mão. Deixa ela aí, deixa ela aí, com o dízimo dessa ovelha vou comprar um jet ski. Deixa ela aí, com o dízimo dessa